ferramenta é boa demais, pessoal. Pode levar até assim. Pode até caminhar. Essa é uma ferramenta show de bola. A Bruma Fácil, a sensação do momento, revolução na construção civil. Então, adquira a sua pelo Shopee e Mercado Livre. Então, vamos pra cima. E aqui tá o bichão. Bruma Fácil, beleza? Então, Bruma Fácil é útil, ela é pra você trabalhar em todos os ambientes. Pessoal, aqui, ó. Entendeu? Ela é multiuso. Então, é uma ferramenta show de bola. Você vai usar assim, ó. Esquadro. 100%. Toda revisada, toda alinhada. Saindo por, passando por mão de engenheiro e técnico. Vai chegar nas suas mãos. Ferramenta show de bola. É isso aí. Fui! Fala, pessoal que me acompanha no Instagram, no Facebook, no YouTube. Pessoal, não se esqueça que no próximo, agora final do mês, teremos um sorteio do Apruma Fácil lá no meu canal no YouTube, Cícero Santos na Construção Civil. Então, você quer ganhar a ferramenta, quer participar do sorteio, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu like lá e acompanha de perto aí todas as novidades de Cícero Santos aqui no nosso canal. Beleza? Forte abraço. Fica com Deus.